Mary, você não tocou no seu bolo de maçã. Por que me provoca espinhas? As espinhas são um modo do senhor castigá-la. Mãe. Sim? Por favor, entenda que eu tenho que começar a me relacionar melhor com as pessoas. O que é que você está pretendendo, Carrie? Fui convidada para a festa. Para a festa? É, a festa do ginásio. Todo mundo vai. Foi aquela professora que ligou, não foi? Por favor, mamãe, eu não sou como a senhora, eu sou engraçada. Todo mundo me acha engraçada e eu não quero ser, quero ser normal. Quero começar a ser uma pessoa completa antes que seja tão difícil para mim. O nome dele é Tom Ross e ele é um rapaz muito bom. Não. E ele prometeu vir aqui. Já disse que não. Ele vai me trazer à meia-noite. Não, mamãe, eu não aceitei. Não, eu não. Eu aceitei, mamãe, eu vá aceitei. Vá para o seu quarto. Não. Depois de tudo que aprendeu, Carrie. Nem todo mundo é ruim, mamãe. Nem tudo também é pecado. Vá para o seu quarto e reze e peça para ser perdoada. Ele é um rapaz tão bom, mamãe. Eu tenho certeza que vai gostar dele. Rapazes. Rapazes! Rapazes! É os rapazes! Depois do sangue vem o rapaz! E como cachorros farejadores, ganindo e farejando e tentando descobrir de onde vem aquele cheiro! Onde está o cheiro, cheiro! Olhe, eu sei para onde eles as levam no carro, eu já vi isso! Você não vai! Eu já disse que vou! Diga a esse rapaz que você não vai ou mudaremos daqui! Não! Iremos nos mudar daqui. Você nunca verá esse rapaz de novo. A chuva mamãe, está entrando. Por favor, a chuva está entrando. Mamãe, eu cuido disso. Por favor, sente e conversa comigo. Eu já disse que vou, mamãe. E as coisas vão mudar por aqui. Bruxa. É o poder de Satã. Não tem nada a ver com Satã, mamãe. Sou eu. Eu. Se eu me concentrar muito, posso mover as coisas. Satã é esperto. Mamãe, eu não sou a única. Outras pessoas também têm esse poder, já li sobre isso. Oh, pobre criança, não sabe que ele não deixa que saiba que está trabalhando em você? Não, mamãe. Eu saberia. Ele entrou no seu pai e o levou embora. Ele quis ir, mamãe. O demônio tentou. Ele foi embora com uma mulher, mamãe. E todo mundo sabe disso. Você deve renunciar a esse poder. Deve desistir. Não deve usá-lo nunca. Eu vou sim, mamãe. Não pode me impedir. Eu não quero mais falar sobre isso.